pessoal, o Beijaça é uma manifestação da sociedade civil organizada que aqui em Nilópolis se organizou para a gente vir à praça e pensar sobre essas ações de homofobia que têm acontecido no município. É, a Superintendência da Diversidade Sexual do município de Nilópolis, a qual eu faço parte, ela está apoiando esse ato da sociedade civil. E a gente espera que se construa outros atos no município de Nilópolis. Porque a gente precisa falar com a população sobre essa desconstrução dessa ideia de uma família, né? A questão que foi colocada aqui foi essa, dessa ideia dessa família tradicional. Né? E a gente está, através das instituições, seja educação, saúde, a gente levar para esses pais essa conscientização, né? De que a gente precisa aceitar o filho da forma como ele é, seja ele gay, seja ele lésbica, seja ele travesti, né? E a gente caminha nessa ação de conscientização primeiro da população, para que a gente, através dessa conscientização, a gente possa unir essa população de alguma forma e a gente potencializar políticas públicas. O nosso desejo é isso, que a gente construa as políticas públicas que sejam de amparo a essa pessoa que sofreu atos de homofobia ou para simplesmente que a gente tenha respaldo jurídico para que a gente possa vir a público e falar que isso é inadmissível, que no século XXI a sociedade ainda haja de uma forma homofóbica. O que a gente quer buscar na sociedade é que ela compreenda que ela tem que construir atitudes humanistas. Né? A gente tem que trabalhar essa questão da humanização das pessoas. E é isso que a gente está buscando aqui. Fala nome, Carlos. Então não vai entrar, não. Eu sou William Botelho, sou superintendente da Diversidade Sexual de Nilópolis.